vai Vai jogar aqui. com o Ricky, puto, horrível. É isso, Chama mano. o Intro, Eu pá, só não demo. jogo contigo quando estão aí pessoal para fazer horas, né? Não há pessoal para ficar Entrei para fazer numa horas. gravação, puto, sabias? Puta, ainda bem. Primeira Como é que é? gravação da Vou noite. para. Eu fico no. Eu vou para 10. Tira o safe. Bataco! Estou no meio. Ricky, anda aqui para um. Anda para um, Ricky. Oh, Marga, mete aí no conector. Quê? Mete aí no conector, né? Tem que conseguir já. Broça, Já granada! Já meti um. É dois, é dois. Vira. Vira. Meio Mas olha, tá pre-contra! ainda no spawn. Cuidado atrás de ti, Ricardo. Direto ao Victor. Toma um gajo atrás da caixa de cidade. Essa smoke é mesmo pelo. Broçaio, granado! Olha, vamos drop, vamos drop aqui. Está vazio? Broçaio, não é, não é, não é, não é, desculpa. Matei quem? Foi o meu truque, não viste esta jogada. Estou pensando que a gente está aí atrás do fumo. Piridi, granado! Nossa, peraí. Espera, não vão, não vão que eles são sniper. Está um sniper ali à bombinha. Está um a apontar para o lado e outro a apontar para o outro. Ah, filho. Oh, meu. Oh, oh Ricardo. Sim. Vou dizer para tu que estás, mano. Está cá, está Não cá, ouvi, puto. Por quê? Não ouvi. Boa, stack. Estou a ouvir. Stack vilão. Bataco! Estou na 2. Braçaio, granado! Ainda stack. Tentar disparar pelo smoke. Tentando. Eu meto sempre aqui que defendo, que é para isto ficar mais fodido. Já, estão cá, estão cá. Alguém que fica aqui comigo. Olha ao meio, mano, tem que ir ao meio, tem que ir ao meio. Vou ver o spawn, mano. Já era aqui o baller, Lifer, PT. Está aqui mais um, num, mais um. Num. Ok. Broçaio, granada! Está à direita, está lá na, no okay, trás. Ok, ok, ok. Boa informação. Ainda tá lá no trás. Tá aqui um da frente, calma. Caraca. Tá um só... da frente e Sim, um eu não vou tá mostrar, atrás. Mano. Eu não vou mostrar. São dois snipers. Os ovos são todos aí. Pelo menos dois. Estão a avançar. Acho que foram a Z. Não, estão cá, estão cá. É na tua direita, fica de. Ativnik, уничтожен! Está a avançar para ti, fica de. Dispara. É, era sniper. Ah, que tá Calma, calma. Está a plantar, puto. É, está a plantar. Meta sniper, meta sniper. Ah, era bem. Olha, essa me falhei. Os gajos da moza são fodidos, mano. Os gajos movem-se para rápido e o caralho, mano. Não deu tempo para disparar, o atlito. Eu já posso ir a dois. Mano. Um. Cuidado aqui, cuidado em um. É dois. Braçaio, granado! Braçaio, granado! Foda-se!
Puta mozão, caralho. Estão todos. Foi na reg. Próximo! Vou tentar puxar um bocadinho ali na 2, mandar maneiro. Meio que perigoso! Bora! Acho que vai ser um. Vira já! Eu estou a fechar aqui. Ativnik, unistoso! Está pessoal na 2. Сопротивление противника сломлено! Тома, псо. А, король. Мы их прикончили! Боже, как... Мы иду из игла. Olha, aí, mano, foge, boa da ganda fail, tipo, brequei todo. No bom, foge. Ataco! Vou puxar atrás. Cuidado agora, cuidado. Vou puxar neles. Dois. Eu dois. Três. Tirando pelos dois lados de caixa elétrica. Сопротивление противника сломлено! Противник уничтожен! Olá. Go man! Vereis, vou puxar dois. 2-1. Ok. Ainda bom. Vamos segurar a bola, vamos. Está o sniper. Enemy down! Não é nada, não. Não é sniper, é point. Tá num. Eu estou a plantar na 2, calma. Ou nada. Tá, vê que não vai ser matar nenhum, mano. Bora. Go! Bora um agora. Smokes, bora um. Small team, bora. Wait! Não está ninguém no meio. Pronto, este já foi. O que não era sniper, não. O outro está à frente. Smokes nessa shit. Até que eu vou ler o Z, hein? Capa. Estou já a plantar. Boa. Está lá o outro no mesmo sítio. Ok. Charge set. Go man. Bração a granada. Precisa de uma arma mais eficaz a longa distância. Peraí. Vai do outro lado. Está a ir um para o bombsite. Bom. Ah, tá, é nosso. Tá aqui. Calma, ainda não tá lá. Toma. Bora. Free. Go, man! Ok, há um, depois de ir para dois. Vão a dois, se calhar é o melhor. Pô, os gajos ainda estão 3 snipers, vamos dois ou mais. Isso é o melhor. It's an enemy grenade!
Grenade straight ahead! Foi assim, pessoal. Enemy down! Falei assim, eles têm snipers e vocês. Avançam péssimo. Então, porquê é que acham que há bocado funcionou? Foda-se, mete-se smokes ali para dentro e acabou, mano. Pois? Foda-se, caralho. E agora? Go, go, go! Tem dois snipers. Cuidado. Eu vou ali já para o meio do mundo. Avança aí para dentro. Está a gente que meta. Recorre. É que põe-se uma porta. Eu já pus. Oh, precisei aqui de ajuda, meu. Calma. Vou avançando. Atenção à base. Boa. I got one! Está o outro lá dentro. Linda. É isto, isto é simples. Smokes ali não tem hipótese. Bora dois agora, bora dois agora. Go, go, go! Ainda não consigo mover, acho. Go, man! Eu estou aí. Duas granadas. Não é nada, meu. Gente atrás. Eu estou a ver o lado aqui do sofá. Estou a ver costas. Vocês devem ter as costas. Está aqui, está aqui. Está a soro, está a soro. Para nada. Reload! Eu saio agora para um dos vídeos.